Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? Possible? How could we let love go? How could we move on? Move on? Why you wanna let me go? Nah, nah, now. Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know. Nah, nah, now. Cause your love made me go blind. Why are you playing? We ain't got the time. Tell me now. I'm kinda new with apologies. Holding back, I got history. Never cut it bite, but somehow you make me change. Like I'm better off. Amores, bom dia pra vocês. E aí, como é que vocês estão? Tô iniciando mais um vídeo topzera da balada pra este canal. Eu espero de coração que vocês gostem, tá? Quem gostar já sabe. Regaça o dedo no like pra mim. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Minha gente, antes de dar continuidade aqui no vídeo, eu quero ter uma pequena conversinha aqui com vocês. Pela milésima, décima, última vez. Pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Aí depois que a gente some aqui do YouTube, que a gente dá um tempo, sabe? Para de gravar um pouco, o pessoal dando a reclamar. Mas quando a gente volta, são os primeiros a sentar o pau, sentar a lenha, a ficar, sabe, no ouvido da gente, enchendo o saco, perturbando. Porque isso pra mim é perturbação, minha gente. É perturbação, não tem condição não. Bom, vamos lá. Eu já falei aqui diversas vezes, né? Pra vocês, quem me segue, me acompanha, assiste o vídeo do começo ao fim, vai saber que eu já tô cansada de falar isso aqui. Que a situação das crianças, da guarda, está sendo decidida pela justiça a partir do momento que você contrata um advogado pra trabalhar. Que ele pega a sua causa, entra na justiça, nós temos que aguardar o juiz resolver da decisão final dele. Então, assim, da mesma forma que vocês estão aí do outro lado, ansiosas para poder saber
com quem vai ficar as crianças, eu também tô. Eu tô no mesmo barco. Eu tô esperando a decisão do juiz. Mas é isso. Encerrando o assunto por aqui, por favor. Porque eu não tenho saco, eu não tenho paciência. Aí depois vem dizer que eu sou ignorante, que depois que minha vida mudou, fiquei orgulhosa, que eu sou isso, que eu sou aquilo. Mas não é. É as pessoas que são hipócritas, chatas. O ser humano, minha gente, não vale o pão que come. Porque eu já falei diversas vezes, mas insiste em me perturbar. Eu não respondo, não, os comentários de gente que não tem o que fazer, sabe? Pra falar besteira. Eu olho e passo por cima, assim, ó. Eu só dou coração pros comentários que me evoluem, que me colocam pra frente. Não as pessoas que me colocam pra trás. You're my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. Pra vocês, ó, vocês já viram, então não tem como mais esconder, né? E quem tiver aí me criticando, que critique, tô cagando pra isso. É, galera, hoje é o dia seguinte, acabei de acordar. Ontem eu não consegui gravar mais nada pra vocês, porque deu a hora de eu ir treinar, entendeu? Aí eu peguei, tomei banho, me ajeitei e fui treinar. E mudando de assunto aqui, pessoal, olha só meu cabelo. Ontem eu fui no salão de beleza da minha amiga, e ela deu essa selagem aqui, ó. Maravilhosa. Olha esse cabelo, minha gente. Eu tô cuidando bastante dele. E ele tá crescendo, tá desenvolvendo, tá ficando cheio. Tá ficando brilhoso, saudável. E agora, pessoal, eu vou dar continuidade aqui no vídeo. Vou fazer as coisas de casa. Apesar que eu teria que sair, né, pra resolver alguns probleminhas. Gente, ainda tô gripada. Não tô legal, sabe? Essa noite eu nem dormi direito. Tossi a noite toda. Aí eu levantei de madrugada, fiz um cappuccino, tomei, porque ele é quente, então ajuda a acalmar a garganta. Mas vocês acreditam que eu nem poderia ter tomado? Por conta que eu tava em jejum pra poder fazer uma bateria de exame hoje de sangue. E eu não vou poder fazer, porque eu quebrei o jejum. Só que eu quebrei por uma boa causa.
Eu precisava tomar alguma coisa quente, porque minha garganta, eu não conseguia parar de tossir. Aí só quando eu tomo alguma coisa morna, que ela se acalma, para de ficar arranhando, aí eu consigo dormir. To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. If I want, let yourself be free, and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. Oi, meus amores, bom dia! Minha gente, por aqui já é o dia seguinte. Eu acabei de chegar em casa, agora são 9 horas da manhã. Hoje eu tive que acordar bem cedinho, porque eu fui no laboratório fazer alguns exames, tirei sangue, mas já tô em casa. Passei na casa de Kátia, né? Tomei café, que eu tinha levado uns pão. Agora eu já tô aqui em casa, eu vou cuidar porque a minha casa está uma bagunça. Aí eu vou dar continuidade aqui no vídeo pra vocês, né? Porque ele ficou muito pequeno. Eu acho que tá uns 10 minutos, se eu não me engano. Antes de eu sair, eu deixei uns tapetes na máquina lavando. E pelo visto, ela já tá enxaguando. Aí enquanto não fica pronto, eu vou cuidar aqui, né? Fazer alguma coisa. To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. If I want, let yourself be free, and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better.
that to change your mind. For love or pity, let me know. Not, not now. Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? Oi, meus amores, minha gente, vocês piscaram e eu já tô aqui na casa de Kátia. Eu vim almoçar, já comi, tô de barriguinha cheia, tava aqui, ó, deitadinha na cama descansando e terminando de editar esse vídeo aqui pra vocês. Então, galera, olha só, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, tá bom? Porque eu preciso dar início a outro pra vocês. Porque eu quero manter a frequência de vídeo aqui no canal bem boa. Tô querendo muito tentar pra ver se eu consigo liberar vídeo todos os dias. Só que eu não quero manter a rotina só de dona de casa. Eu quero trazer vídeo aqui pra vocês de decoração. Tô pensando em comprar aquelas decorações bem simplesinha pra poder tá decorando meu quarto. Comprar uns quadros bonitos pra colocar naquela casa. Gente, eu tô pensando em cada coisa. Mas assim, não vai ser por agora, tá? Porque eu tive que gastar com os vidros da casa. E é até bom tocar nesse assunto pra explicar pra vocês. Aonde que já se viu uma casa sem porta e sem janela? Tem gente aí que fica toda hora fazendo a mesma pergunta. Gleice, sua casa não tem porta? Gleice, sua casa não tem janela? Minha gente, tenha paciência. Eu não sou milionária, não. Eu trabalho pra ter minhas coisas. Então, assim, se a casa ainda não tem porta, não tem janela, é porque eu ainda não tive condição de colocar. Mas eu já providenciei, graças a Deus, o rapaz tá trabalhando, ele tá fazendo os vidros lá, né, produzindo, tá na fábrica. Assim que tiver pronto, eles vão assentar tudo bonitinho, as portas e as janelas, tá bom? Ok? Parem de ficar fazendo a mesma pergunta, porque já tá chato, viu? Mas é isso, eu quero trazer vários conteúdos legais aqui pra vocês, só que eu vou ter que finalizar esse daqui, porque eu tô querendo começar outro. E já tá bem tarde, agora já vai dar 2 horas. Eu vou finalizar esse, salvar, fazer capa, mandar pro YouTube, pra depois já começar outro. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Quem gostou e vê que eu mereço um joinha, regaça o dedo no like pra mim. Se inscreva no canal, se ainda não for inscrito. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo meu. Um grande beijo no coração de vocês. Que papai te salve a cada um. E até o próximo vídeo. Tchau.